Fala pessoal, beleza? Estamos mais uma vez aqui no Rio São Francisco e estamos com a carga aí. Vamos levar lá nos caldeirões e vamos mostrar para vocês. É um dia de caminhoneiro o vídeo de hoje, apesar que estamos numa caçamba, mas vamos mostrar o trajeto aí, de mais ou menos com uma ideia ali de como é o dia a dia de um caminhoneiro. Então segue com a gente aí, beleza? Tem um bocado de cigano. Olha a carta do cigano aí, ó. Cigano. É cigano ou nômade? Ó, aqui é pulando a energia solar. É direto, né, Ramon? É. Tá tão perdido, ó. É o colégio aí do Bom Jardim. Entra pra cross. Oh. É cigano. Sou menino. Motoqueiro fantasma. Ali. Tá bom. Ainda tem indício de água. É um perigo na estrada. Do que? Eu não vi passando lá daquela trevinha do Praia Chapada, não. Você não viu, não? Uá, você tá sério? Tá funcionando, né? Eu acho que eu cochilei pra aqueles grandão. É que andou foi rápido.
Cada orelhada, chicotada aqui daí também. Não tá vacalhada essa entrada, não tá? Sim. Isso vai, vai passar. Ah, aqui passa, né? Ó. Entrada dos caldeirões. Agora é só areia, cada tem lugar que tem meio metro de areia. É. Não jogou pai não, né, João? Hã? Nada, né? Era bom, né? Não levanta um bocado. Ué, meio. Essa areia aqui serve pra Recife, serão? Se tivesse já. Não, buraco é meio areia que passa liso aí. Se for andando de carro, essa estrada de areia é melhor do que essa estrada. É. Só não é que chegar lá mais, lá no. Nem nas barreiras. É. Aqui nesse. Onde é que mas tem uma comunidade e também. Aqui, ele tá pegando aqui. Você tem muita casa? Ou para a terra lá? É. Virando para a direita. Tem... Virando para a direita ali tem. Aqui é bom essa palma do outro, né? Aí, aqui. Não, tanto faz. Tanto faz. Não, essas estradas assim curtas, assim é negro de motoqueiro. Um tiver mais avexado que o outro é perigoso. Ficou só uma garrinha. Só uma garrinha. É. Que esse trem que passava aqui? E ali, será que passa naquela? Ah, mano. O vedor aqui, ó. Você conhece essa vez escutando? Você jogou pro lado? Já pro lado aqui. Cabra não, cara. Vai! Acho que dá pra ir. Dá pra ir. Devagar. Vai. Agora foi embora. Dá pra passar nesse aí? Dá pra passar. Aquele pau tava mais baixo. Tem um outro preto aí por baixo. Então, ele passa. Ô, Luiz. Não, vai, ó. Vai, ó. Tá passando? Passou? Passa, né? Passa. Vai atravessar a rua, hein? Hã? Atravessar a estrada. O rio é logo ali, ó.
o rio ali, ó, o barreirão aqui na... Tá voltando pra balsa. Mas o caminhão, você não passa aí no... na Prata? Ah, passa, não, não. É mais rápido, será? Ah, mais rápido, né, não. Maria, lá é tranquilo. É que aqui você já sai lá no asfalto, descendo. É depois do pé de sucupira aí, ó. Aqui, ó, nessa entradinha ali, ó. Aí você abre aqui pra entrar nesse colchete aqui. Olha lá. Solta meu. Essa é muito, não é? É só 25. Não conta, não. Tá bom, tá? É só 25? Tá na segunda, ele já tá. Tá na sacola, não? Pessoal, então é isso aí. Até um próximo vídeo. Um abraço. Tchau, tchau. Falou.